Fala, moçada. É nóis. Vamos começar mais uma hoje. Vamos mostrar os bastidores. Mais um dia aí de festa. Então, fica com a gente aí. Ela já tá por ali, viu? Olha que rodo. Que homem. Seu bicho tem uma coluna boa, viu? Ah, vai. E aí, Gordinho, como é as esperanças pra hoje aí? Hoje, melhor do que ontem, com certeza. Menos Não, estresse. apaga. Nada, já foi, papai. Peguei na máfia, viu? Ele tava só o caco ontem, o olho dele parecia uma de maconha. E papel na mão. Epa, que tu acha? O dançarino de roda. Isso, mano. Dançar não. Mais um. Mago Som hoje tá na... Mago Som, como é o sistema do som aí que tu tá trabalhando hoje? Como é o sistema do som aí? Se filmar, Hoje aí, ó, som do craftzinho aí, ó, o i24 rolando tudo, já tá quase tudo montado. Galerinha ali tá pegado. Daqui a pouco passagem de som e a noite show pra gente aí curtir a parada. Tamo no dedo junto. O escritório tá montado. Tô aqui nos preparativos. Vou começar aqui, ó. Chegando. Começar os trabalhos. Quinta já tá pronta. Ali, ó. Ali, ó. Eu? É muito amor. Vamos embora. essa aqui todo mundo sabe. Vai bater. Eu me senti no carreiro. Eu nunca mais te vi. Eu saudade da gente. Volta do terror. Sucesso no Paraíba. Cavalos,